Ok, homens, vamos dar um fim logo nisso. Capitão Doss e todos que morreram terão suas honras finais. O exército de Viridia jamais esquecerá o sacrifício deles. Homens? Preparar. Apontar. Fogo! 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 Vamos, homens. Cabo Jackson, me informe a situação da nossa unidade. A unidade está bem, senhor. Estamos trabalhando a todo vapor para reforçar este posto avançado. Tá bom, escuta. Sargento Miller! Pois não, soldado. A unidade de apoio já se encontra na estrada e estará chegando em 20 minutos. Excelente. Mantenha-me informado, soldado. Cabo Jackson, vá até o Front Alpha e veja como estão as coisas, ok? Positivo, senhor. A caminho. Você errou de novo, Carl. Mas passou mais perto que da outra vez, hein? Hey! O que vocês estão fazendo desperdiçando tanta munição, homens? Estamos só praticando, cabo. Sim, somos recrutas e mal terminamos o treino, cabo. Não sabemos nem mirar. Só precisamos acertar aquelas latas. Certo, recrutas, vou lhes explicar como funciona. Primeiro, apontem seus rifles e alinhem a massa e alça de mira. Segundo, abaixem para um tiro mais preciso. Fogo! E não conseguimos! Agora vão lá e construam uma linha de arame farpado. Queremos atrasar o inimigo a todo custo. Positivo, cabo. Olá, Sargento Miller. Como vai? Posso deixar o caminhão estacionado aqui? Olá, soldado. Pode sim. Tenente Frank está aqui. Olá, Sargento Miller. Trouxe uma unidade pronta para o combate contra esses cinzas malditos. E trago mais notícias. Tenente Frank, é uma honra vê-lo. Obrigado pela unidade. Quais são as más notícias, senhor? Primeiro vamos receber os novos soldados. Homens, este é o Sargento Miller e ele está no comando aqui. Olá, homens. À vontade. Andando, pessoal. Vamos lá. Sargento, precisamos conversar. Sim, senhor. Este posto avançado é uma peça de extrema importância para a vitória nesta guerra e deve ser defendido a todo custo. Os nossos espiões obtiveram informações importantes, dentre elas, a de que um ataque está sendo planejado para tomar este posto avançado de volta. E tem-se a informação de que dia será esse? Não, sargento. Os cinzas chamaram o dia de ataque de dia C, o dia cinzento. Um dia que somente o alto comando de Cinzória sabe quando será. Por isso, precisamos nos preparar. Pode ser hoje, amanhã, ou mesmo daqui a uma semana. Permissão para me retirar, tenente. Permissão concedida. Soldado, me informe como estão as coisas no Front Alpha. Um minuto, senhor. Entrando em contato com meu camarada. Câmbio. Câmbio. Sim, o Front Alpha está alerta. Sim. Vou ver. Eles estão terminando de instalar o arame farpado. Está tudo sob controle. Câmbio. Câmbio, desligo. Sargento, está tudo sob controle. Reforçar o Front Alpha com o arame farpado. Isso não é suficiente. Obrigado, soldado. Hey, Cook! Você é o cara das minas. Vá até o Front Alpha e instale algumas por lá. Sim, senhor. Estou a caminho, senhor. Soldados, o Front Alpha e o Front Beta, a nossa retaguarda, estão sendo vigiados. Podemos ficar mais tranquilos, mas peço que caso a sirene seja tocada, estejam todos a postos. Entendido? Tem senhor! Tem senhor! Tem senhor! Senhor. Descansar!
Vamos descansar. Esteja alerta, cabo. Ei, Jimmy. Você viu algo se mexendo ali? Não tem nada ali, Preston. Você já deve estar com sono. Tirania, mais uma vez. Atacar! Eles se recuaram. Vencemos, sargento. Com algumas e baixas, mas vencemos. O dia pode começar cinza, cabo Jackson, mas somos nós que decidimos como ele vai terminar. Reagrupar!